Boa tarde, galera, tudo bem? Tô indo ali na chácara do Gilvan, que o Júnior tá lá com o Golf dele. Me convidou pra ir lá fazer um teste lá, ver se o som dele vai tocar mais que o Palio TBT, né? Na matemática, o Júnior já ganhou. Ele tem 4 drives da Triton. Você vê, o meu som só tem 2, né? Ali atrás, ó. 2. E ele tem 4. Vamos ver se na prática vai ser concretizada a matemática, né? Já eu vou estar fazendo o restante do vídeo para vocês. Estou na BR aqui. Já eu mando para vocês aí o resultado dessa treta. Zion contra Triton e Snake. Vamos ver, né, o que vai dar. Bora, meu patrão Isaías CDs. Bora lá, Isaías, tô te esperando lá, viu? Esqueci de comentar uma coisa. Meu alto-falante, ele tava com 80. No último racha com o Júnior, eu tava em 89 volts. Agora eu coloquei 100 volts, acima do que o pessoal me recomendou, né? E eu confesso que eu tô com medo de queimar o alto-falante. Mas vamos ver o que é que dá, galera. Zionzão lá é pressão. Vamos ver se vai aguentar os 100 volts. Com certeza na hora do racha lá, o pico vai dar mais de 100 um pouquinho. Mas vamos ver o que é que vai dar, né? Vamos esperar. Tô chegando aqui na chácara do Gilvan já. Tô descendo aqui já. Olha, ó. Som do Júnior aqui, meu amigo. Pressão. Aí, galera, ó. Ele usa 4 Triton. Gostei. É tudo bote de banda, né?